Lindo que eu conheço.
arrumando a casa, o carpinteiro arrumando a casa. Como eu amo seu nome, tens um nome mais lindo que eu conheço. Importantíssimo, se você é guitarrista ou violonista, presta atenção. Eu quero te ensinar a tirar músicas e solos de ouvido, ok? Não interessa qual nível você está hoje e se você tem dificuldade ou não. Eu quero te ensinar a dominar também a harmonia e teoria musical no braço, para você parar de tocar guitarra como se fosse um violão, parar de ficar naquela mesmice nos improvisos, ficar robótico.
Ou seja, parece que fecharam a porta ali. Quero te ajudar a evoluir nesse seu instrumento. Você quer a minha ajuda? Então, ó, segue no Instagram, consome os conteúdos que tem de graça lá direto. Se inscreve no canal e entra no meu canal do Telegram também, que lá eu passo umas videoaulas das músicas, inclusive talvez eu passe a videoaula dessa. Beleza? Acompanha aí, tamo junto, é só o começo.